Ora então, muito boa tarde a todos. Vamos aqui esperar que as pessoas comecem então a juntar-se a mais um à conversa com. Uma coisa curiosa, faz amanhã 4 meses que comecei a fazer este à conversa com de forma regular, só parou ali ligeiramente na altura do Natal e do Ano Novo. E este será o 29º à conversa com. Ainda não há um número redondo, o número redondo será na segunda-feira, com o convidado que eu já anunciei, mas hoje tenho um convidado igualmente bastante interessante. Para além de ser presidente da Câmara Municipal de São João da Pesqueira, é meu amigo. E ultimamente tem andado numa roda viva, portanto, seja para falar de São João da Pesqueira, seja para aquela polémica lei sobre as candidaturas independentes às câmaras municipais, que tem sido um dos porta-vozes desse movimento. Por isso, hoje, vamos estar aqui à tarde, à conversa, então, com o Dr. Manuel Cordeiro, Presidente da Câmara Municipal de São João da Pesqueira. Vamos dar as boas-vindas. Boa tarde, Presidente. Boa tarde, Ricardo. Presidente, antes de mais, muito obrigado por ter aceito estar aqui à conversa comigo. Obrigado, Ricardo, pelo convite. É um gosto. Muito obrigado. E neste formato que, por acaso, antes de começar o direto, estava a ver, faz amanhã 4 meses que comecei a fazer este formato. E pronto, e tenho vindo a falar com várias pessoas de várias, portanto, de várias vertentes da nossa sociedade, com temas que tento que sejam sempre interessantes. E daí, estamos também em tempo de balanços. O Presidente candidatou-se pela segunda vez há 4 anos, onde saiu vencedor. E aquilo que eu sinto, mesmo à distância, é que São João da Pesqueira mudou, e mudou de forma muito positiva, porque vemos muita coisa a acontecer em São João da Pesqueira. E lembro-me umas palavras que o Presidente me dizia quando se candidatou da segunda vez. Dizia-me assim: a Pesqueira tem imensa potencialidade e está a ser subaproveitada. E a realidade é que, entretanto, acho que nestes últimos 4 anos tem-se falado mais da Pesqueira na comunicação social do que, se calhar, em tempos anteriores. Isto não é uma crítica ao que estava anteriormente. Às vezes é preciso também ter coragem para dar um passo em frente, e o Presidente foi capaz de o fazer, e acho que está de parabéns por isso. Muito obrigado, Ricardo. Não, de facto, o meu movimento, o Grupo Cidadãos e Eleitores que formei, portanto, com as pessoas que me acompanham, obviamente que acaba por ser um grupo de pessoas que, independentemente de terem todas as suas convicções, umas mais, outras menos, umas de direita, outras de esquerda, outras que nem sequer querem saber dos partidos, e, portanto, obviamente que todos tinham vontade de fazer um bocadinho mais pela nossa terra, pelas nossas freguesias. E, portanto, era aquilo que eu dizia, que era deixar de criticarmos, obviamente, no café e na rua, aquilo que estava mal, e sermos nós próprios, de facto, a dizer: eu posso fazer melhor, e, portanto, estou disponível para estar à frente, quer de uma freguesia, quer da Câmara. Portanto, de facto, nós acabamos por ganhar as eleições agora em 2017, e entramos todos, quer nós na Câmara, quer os nossos eleitos nas freguesias, todos com muita vontade de fazer alguma coisa. Isso já é meio caminho andado para que as coisas aconteçam, não é? Portanto, um dos meus principais focos sempre foi, obviamente, que o Conselho tem, como de resto, a maioria dos Conselhos do interior, tem muita falta, ou tem falta de muitas infraestruturas, de muitos serviços, mas preocupava muito, de facto, que São João da Pesqueira, o Conselho, tivesse pelo menos o reconhecimento a nível nacional que merecia. E para isso, e obviamente que atrás disso vem depois, ou virão, penso eu, as outras coisas. Portanto, era promover o Conselho, divulgar o Conselho, para ter uma voz ativa
no que respeita aos problemas da região também em Lisboa, e portanto, e é isso que tenho feito, é por isso que me tenho esforçado, de facto, por colocar São João da Pesqueira no mapa e as nossas preocupações, independentemente de elas serem resolvidas totalmente ou parcialmente, mas pelo menos o trabalho tem sido muito e, portanto, e julgo que vem começando a dar alguns frutos. Isso é verdade. E uma das coisas que temos, tanto que se tem visto, o presidente já conhece toda a malta da televisão, conhece a malta da TVI, conhece a malta da SIC, conhece a malta da RTP. Alguns. E, por exemplo, é muito engraçado porque também ajuda um bocado que, ultimamente, a São João da Pesqueira está na moda, porque está mesmo na moda, porque está a ser visitado por pessoas, portanto, todos os quadrantes da sociedade, e que, portanto, partilham nas redes sociais, e isso é extremamente importante. E é bom que, portanto, quem nos está a ver e que não me conhece, São João da Pesqueira é o concelho com maior área da região de Marcada de Douro, que é património, portanto, é património da humanidade. Da humanidade, exatamente. Portanto, São João da Pesqueira efetivamente tem uma potencialidade tão grande que, lá está, era só preciso ter a coragem de dar o passo em frente e fazer, portanto, fazer aquilo que era preciso fazer, porque essa é a realidade. E tem-se visto tanto evoluir por parte de São João da Pesqueira e esperemos que, portanto, que isto continue, porque realmente é importantíssimo. Claro, não, as coisas não acontecem, tomara eu que as coisas tivessem acontecido em 3 anos e meio, o que tivessem acontecido todas, portanto, aquelas que eu queria que acontecessem e que o meu concelho precisa. Mas também, se assim fosse, então já não era candidato novamente, porque elas estavam todas resolvidas. Obviamente que é difícil estar à frente de um concelho pequeno como o nosso e do interior. As pessoas são poucas também, não é? E os recursos financeiros que os Estados, sejam eles, sejam que governos forem, mas os governos das últimas décadas, centralistas como são, e portanto, e não se vê que as coisas possam mudar, portanto é difícil tentar fazer alguma coisa para o concelho quando as matérias principais, relativamente ao nosso desenvolvimento, dependem da vontade política do governo. Portanto, nós temos feito aqui na Câmara, eu tenho feito, quem me acompanha, com base nas nossas competências e nos nossos recursos, tudo aquilo que prometemos, tudo aquilo que nos propusemos. Obviamente que há coisas que não dependem de nós e são as principais, as estruturais, que dependem dos governos, portanto, e que é difícil. Tem havido abertura, eu tenho, se há coisa que tenho feito muito, ultimamente nem tanto, obviamente, como sabem, de facto de estarmos envolvidos com esta pandemia, mas portanto o que tinha feito muito desde o primeiro dia em que aqui estou é de facto reunir com muita gente em Lisboa, com ministérios, com o Estado de Estado, com tudo relativamente às necessidades que temos. E, portanto, eu tenho ideia de que, como dizia há pouco, não é difícil que um Estado centralista como temos agora olhe verdadeiramente para o interior, mas também alguma mola em padradura, alguma coisa a dar. E, portanto, e tenho-me esforçado nesse sentido. E, portanto, não as coisas, sei que há muitas coisas que eu... Ou há dossiês que temos em mãos e que durante anos e anos a fio não andaram nada e que, felizmente, já não estão no mesmo estado. Eu refiro-me às acessibilidades, refiro-me à saúde. Portanto, há pelo menos alguns compromissos, quer com o Ministério das Infraestruturas, quer com a saúde também, para que as coisas possam acontecer. Entretanto, com a pandemia, há sempre desculpas por parte do Governo Central para não se avançar com as coisas, mas pelo menos uma coisa posso garantir: os dossiers não estão no mesmo estado em que estavam antes. E, portanto, é o trabalho que temos vindo a fazer. Exato. E tem sido um trabalho bastante, bastante intenso. E o Presidente dizia que por várias vezes reuniu em Lisboa, e vamos vendo as suas publicações, reuniu com o Secretário de Estado na Assembleia da República, ou reuniu com este, ou reuniu com aquele, e às vezes até chegou a acontecer eu ir a São João da Pesqueira e o Presidente estar em Lisboa, portanto, termos tocado. Claro. Que era o Presidente, veio a Lisboa, e isso, infelizmente, muitas vezes tem mesmo que acontecer. É como dizes,
existe muito, portanto, muito centralismo, e para quem conhece o interior, a realidade do interior, portanto, vemos mesmo de olhar para o interior, portanto, com outros olhos, porque é importante, e assim o interior pode estar tão desenvolvido como o litoral, basta que para isso haja vontade. Mas se já houver vontade da parte das câmaras municipais, já é um passo. Porque... Sim, claro, se não formos nós, quem é que será? Não é? Porque não, aliás, isso até serve, ou pode servir, não sei, não sou eu que estou a conduzir esta conversa, o Ricardo, mas para fazer uma alusão à proposta ao novo plano de recuperação e resiliência. De facto, é triste olhar para aquela proposta. Eu bem sei, e estou na esperança de que o governo acolha as opiniões, as exposições que foram feitas pelas empresas, pela sociedade civil, também pelos municípios, pelos autarcas, e que de facto aquilo tenha sido apenas um documento básico que agora sirva para acolher algumas propostas. Mas de facto é novamente o mesmo que temos tido, o mesmo que temos tido até aqui. Portanto, é um Estado centralizador. Obviamente que eu acredito que o governo esteja a trabalhar nesse documento que terá a União Europeia da melhor forma que entende que é o melhor para o país e que pode beneficiar o país, e também é muito mais fácil. Eu gosto de colocar sempre as coisas assim, porque eu também sou criticado, obviamente, pelas coisas que faço e pelas opções que tomo, e, portanto, e que é muito mais fácil olhar para as coisas, para as propostas, para aquilo que se faz e apontar as falhas depois. Mas pelo menos que elas sejam acolhidas. Eu não discuto a necessidade de serem feitos fortes investimentos em áreas centrais e essenciais a nível nacional, a nível mais central, e que possam de facto trazer aqui mais competitividade do país na Europa e no mundo. Se o plano se mantiver mais ou menos como foi apresentado, é um plano que encerra em si falhas chocantes no cão interior do país, e à minha região diz respeito. Aliás, no que respeita a 2/3 do território, se falar em 2/3 do território, e portanto, com ou sem avalanches de dinheiros públicos, como tenho dito que aí vem, portanto, todos sabemos que existe uma desproporção da afetação de recursos entre o litoral e o interior do país, que é assustadora, e portanto, que nos deixa um pouco chocados, porque pensávamos que de facto que esta seria a oportunidade de olhar para o território e de facto de apostar, até porque, obviamente, eu refiro-me ao meu território, que é aquele que conheço melhor, quer o concelho, quer a região. E não era uma má aposta, não estamos apenas a falar em ação social, portanto, em responsabilidade social do governo a investir no interior do país. Estamos também a falar em investir, e como digo, estou a falar na minha região, em apostar em regiões em que julgo que valia a pena apostar, porque o Douro, o meu concelho, tem dado tanto ao país, tanto quer a nível económico, vá lá, e no que representa a nível das exportações, estamos a falar no vinho e no turismo, e quer também a nível, obviamente, da imagem do país e no que significa o vinho do Porto no mundo, que é conhecido em todo o mundo. Portanto, seria uma aposta do governo relativamente às nossas necessidades. E depois, quer dizer, não recebemos absolutamente nada que nos faça justiça, vá lá. E, portanto, é triste verificar que esta ausência de vontade política da administração local a inverter esse ciclo de desinvestimento e que vem piorar ainda a já grande desertificação do interior. Mas, pronto, vamos ver. Bom, esperemos que melhores dias venham relativamente a esse tipo de aplicar das políticas. Vamos aqui ver alguns comentários que, entretanto, estão aqui a entrar. O Telmo Martins diz, eu estou de acordo, é quando vejo algo mal, em vez de criticar ou ir para o Facebook, como muitos fazem,
mandar postas de pescada, vou ter aqui com o presidente ou vereador e comunico as situações. Claro. Exatamente, exatamente. É o melhor. É mesmo isso. Entretanto, é mesmo isso. Então, há tanta coisa que nós, como presidentes de Câmara, há tanta coisa que nós acabamos por não saber que está mal e que não está a acontecer, não é? Portanto, e que se não nos disserem, nós também não podemos resolver, não é? É verdade que um presidente de Câmara e os vereadores não podem estar em todo o lado ao mesmo tempo, quer dizer, e se claro, não forem as claro, pessoas claro, a alertarem, olha, cuidado que, tem, claro, que está assim, claro, ou está claro, assado. Pois não há nada, e tomáramos nós que toda a gente, em vez de ir para o Facebook, viesse reclamar diretamente à Câmara. Não há nada que nós não queiramos do que as coisas corram todas bem, que as pessoas estejam todas satisfeitas, não é? Exatamente. É para isso que trabalhamos. Não queremos ninguém descontente, vá lá. Exatamente. Entretanto, temos aqui o Peter que diz que tanto nas juntas como nas câmaras existe uma nova geração de gente com vontade de fazer algo diferente. Parabéns. E isso é verdade. Este homem, quando se candidatou há 8 anos para a Câmara de São João da Pesqueira, ficou muito próximo de ganhar. Com 300 votos. Eu tenho dito isso ainda há dias, numa conversa também via Zoom, já não me lembro com quem é que foi, não sei se foi na Rádio Renascença, com o Nuno Botelho, já não me lembro. Eu dizia exatamente isso. As pessoas a nível local... tinha a ver com a questão da lei eleitoral. As pessoas votaram em mim, como votaram no meu colega Tavares, ou de Fernancelho, ou de Lisboa, ou do Porto, porque quiseram votar. As pessoas votam mais nas pessoas a nível local. Claro que há pessoas que ainda votam nos partidos, mas a maioria vota nas pessoas. E, portanto, para mim, sinceramente, eu posso fazer aqui gala de que eu sou o Presidente de Câmara, um grupo de cidadãos eleitores, sim, dá muito orgulho termos sido nós com as nossas mãos a criar o movimento, a não ter partido nenhum que nos apoiasse, claro que sim. Mas eu continuaria a desempenhar as minhas funções e a fazer o melhor que posso pelo meu concelho e que amo, fosse por que partido fosse, quer dizer, não me faz qualquer tipo de confusão. Há muita gente nova a entrar na política, sim, e acho que as pessoas também devem dar o benefício da dúvida e não criticar os políticos, são todos iguais e são todos não sei o quê, e todos roubam e todos... Opa, não, eu pelo que tenho verificado relativamente a uma nova, como dizia, portanto, a pessoa que comentou há pouco, uma nova geração de autarcas a nível de câmaras e freguesias que existem atualmente, opa, a esmagadora maioria tem toda muita vontade de fazer bem e de fazer o melhor que sabe. Aliás, o Presidente estava a dizer que a nível local as pessoas votam nas pessoas. Eu estava-me a recordar que o meu avô, o pai do meu pai, portanto aí de São João da Pesqueira, ele era comunista convicto e sempre votou no primeiro Presidente de Câmara após 25 de Abril. Pois, talvez o João Costa, claro. Exatamente, o João Costa. Claro. Claro, evidente. Não, é isso mesmo. Era a única altura. Claro, no que respeita a esta questão da lei eleitoral autárquica que os partidos de facto quiseram limitar no ponto final, portanto, ou limitar os grupos de cidadãos e eleitores que estão a crescer e que... Eu não percebo essa para além da evidente inconstitucionalidade que ele estava em causa, eu também não percebo esse receio, porque as eleições autárquicas podem votar no grupo de cidadãos e eleitores pela nossa terra, São João da Pesqueira, que chegamos às legislativas e as pessoas lá vão votar nos partidos, portanto, não existe aqui qualquer tipo de conflito, quer dizer, mas pronto. Pois, por acaso, era algo que eu tinha esperança que nesta, tanto quando fizéssemos esta conversa já tivesse havido aqui algum desenvolvimento relativamente às reuniões que vocês entretanto já tiveram. Sei que deram um ultimato, entre aspas, até ao dia 31 de março, para o PS e o PSD, no fundo, tomarem uma posição relativamente à lei eleitoral. Eu acredito que vai haver algum retrocesso na questão da lei eleitoral. Contudo, também acredito que deve de haver uma efetiva maior fiscalização relativamente a certos movimentos independentes.
porque também tenho conhecimento de certos movimentos independentes, que me faz muita confusão que a nível da lei do financiamento, como é que eles conseguiram dar a volta a certas situações. Não estou a falar do movimento concreto de São João da Pesqueira, nem pouco mais ou menos, estou a falar mesmo aqui a nível local, em que, portanto, tivemos movimentos independentes, mas depois fica sempre, portanto, não há um critério uniforme, não é? Pelo menos aqui não foram, por exemplo, publicadas contas relativas à campanha eleitoral, coisa que os partidos foram mesmo obrigados a apresentar no Tribunal de Contas, e fica sempre aqui uma nuance. Mas nós também, Ricardo, se me permite, eu não conheço a realidade aí, não sei que possibilidade de estar a cometer algumas ilegalidades ou não. Eu posso lhe dizer que, no que respeita tanto ao meu movimento, eu posso lhe dar conta daquilo que se tem passado. Não, nós temos que apresentar contas ao Tribunal de Contas como os partidos, exatamente. Exato. A mesma coisa. Eu posso lhe dizer até que, e prestámo-las, e temos que as fundamentar com documentação, com prazos, e posso lhe dizer que estão a ser tão rigorosos, e para mim não há problema nenhum, ao ponto de, olha, a última notificação que eu tenho da entidade das contas é dizendo-me que ok, estava tudo bem, menos uma parte em que eles não percebem porquê, e eu expliquei e não foi atendido, mas olha, também não há problema nenhum, eu pago do meu bolso. Porque na minha conta, nós, quando vamos abrir uma conta ao banco, os movimentos, os grupos de cidadãos e eleitores não podem abrir uma conta com o nome do movimento, tem que saber uma conta a título pessoal. E a conta foi aberta por mim e pelo meu mandatário financeiro. E para abrirmos a conta, exigiram que colocássemos 100 euros, acho eu, portanto, foram 100 euros. E nós, do nosso bolso, colocamos 100 euros. Pronto. Entretanto, fizemos as despesas, fundamentamos tudo, fizemos os pagamentos e no final sobrou quanto? 100 euros. Que nós levantamos porque era dinheiro nosso. E o Tribunal Constitucional diz, ou a entidade das contas diz, que isso não é possível e que não poderíamos, e nós explicamos, mas o banco existe, nós temos que ter uma conta para fazer pagamento. Isso tem a ver com o fidelidade. Portanto, isso era exigível. E nós abrimos a conta só colocando lá ou 100 ou 150 euros. Portanto, qual é o problema? E até aqui colocaram problemas, não sei o que é que vai dar os 100 euros, mas pronto, se eu tiver que meter lá os 100 euros, eu meto os 100 euros. Portanto, só para dizer o quê? Para dizer que nós temos controladas muito bem, e o Tribunal Constitucional, portanto, a entidade das contas, dos financiamentos, a entidade das contas que está no Tribunal Constitucional, exigiu-nos muita fundamentação, muita documentação, muitos esclarecimentos que nós prestamos sempre, até ao ponto, como disse há pouco, de não perceberem porque é que metemos lá 100 euros para abrir a conta. Portanto, agora, o que se passa aí, não sei, não faço ideia. Mas é assim, mas isso nem coloco em causa, aliás, vendo que ao longo destes últimos 3 anos e meio, mais ou menos, de mandato, tem havido um reequilibrar das contas no município, portanto, e que é sempre louvado. E com trabalho feito. Ricardo. E isso é uma, ainda bem que o Ricardo fala nisso, porque é uma oportunidade para eu dizer que muita gente me diz que esquece lá as contas, esquece lá a dívida, porque o que interessa é as pessoas verem obra. Interessa verem obra. Se aumenta a dívida ou não aumenta, isso não interessa. E eu também percebo que as pessoas queiram ver coisas, isso é lógico. E nós, modéstia à parte, se há coisa de que nos podemos gabar, mesmo a sério, é que compusemos as contas, baixamos a dívida e mesmo assim temos feito obra. Nós pagamos 4 milhões de euros de água, de dívida que a Câmara tinha às Águas do Norte, portanto 4 milhões de euros, mas houve um perdão de juros, por isso é que, portanto, e ficou em 3 milhões 800 e pouco, portanto pagamos quase 4 milhões de euros, já baixamos a dívida em 1 milhão de euros, e estamos a falar num orçamento pequeno, não é? Já fizemos um novo empréstimo de cerca de 2 milhões de euros para fazer obras, olha, por exemplo, nas infraestruturas rodoviárias, porque não há fundos europeus para isso, e nós temos essa necessidade para a agricultura.
Projetos que estão, que já foram adjudicados e que vão avançar também, temos aproveitado as candidaturas todas, temos de facto feito alguma coisa. Olha, tínhamos cerca de 94, 97 funcionários no quadro e mais 150 ou 160 recibos verdes há 10, 11 anos, recibos verdes que nós regularizamos, dividimos por 2 anos e já regularizamos. E, portanto, isso também nos pesa nas contas. E, mesmo assim, temos feito alguma coisa. Portanto, eu sei que isso, no final, como disse há pouco, as pessoas podem dizer, as pessoas não veem isso, mas mesmo assim vão conseguir ver alguma obra, já estão a conseguir ver alguma obra. Mas acho que não ficava bem com a minha consciência, nem sequer seria bom gestor, acho eu, se não equilibrasse as contas. E isso está feito. Sim, e é uma coisa que se nota agora quando, pronto, eu só consigo ir à pesqueira normalmente uma vez por ano, mas lá está, quando vou nota-se sempre uma evolução, coisas novas que foram feitas, portanto um pouco por todo o concelho. O concelho tem todas as suas particularidades, não é? Não é um concelho homogéneo, cada zona tem as suas particularidades, mas efetivamente tem-se visto... Portanto, tem-se visto um evoluir e sobretudo, tem-se visto a vida, portanto, vai existindo vida em São João da Pesqueira. O ano passado, infelizmente, havia muitas restrições relativas, pronto, à Covid, portanto, e isso também limitou um pouco o desenvolvimento, não é? Portanto, a Pesqueira, como em todo lado, mas é notório. Que tenha havido efetivamente essa evolução. E há uma coisa que as pessoas também não veem, lá está, não veem por enquanto, mas depois as coisas acabam por acontecer, que é, eu julgo que o Conselho de São João da Pesqueira já tem alguma voz, quer dizer, coisa que não tinha até aqui. Eu não posso admitir que um conselho como o nosso, no que respeita, por exemplo, é só um exemplo, no que respeita, por exemplo, à questão da viticultura, do vinho, de tudo o que... e que depois, esses problemas, vários problemas no que respeita à economia que gira à volta deste setor, questões que se prendem com Casa do Douro, questões que se prendem com problemas da venda de vinhos, com das empresas que aqui trabalham também, que até agora, os autarcas, até agora, até antes de mim, os autarcas que estiveram à frente da Câmara, que não tivessem tido uma voz ativa. E essa, mal ou bem, estando correto ou não, eu tenho a tomado sempre, desde o início. Portanto, sempre que há alguma coisa que diga respeito à nossa região, São João da Pesqueira tem a obrigação de estar à frente e de fazer saber a sua opinião, de avançar com propostas, e isso nós temos feito. Não se percebia que outra coisa pudesse acontecer, e hoje em dia eu julgo que, para qualquer coisa... diga respeito, de facto, à região do Douro, São João da Pesqueira é ouvido. Sim, era isso que eu dizia de início, porque efetivamente o Presidente tem sido uma voz ativa na defesa do Conselho, e isso nota-se, nota-se à distância, e nota-se aí, e efetivamente existe esta vontade. E muitas vezes, lá está, os presidentes de Câmara têm que ser um bocadinho teimosos, têm que ser um bocadinho picaninhos para conseguirem que as coisas venham para a sua terra. Isso é importante. Isso, sobretudo, é da mais elementar justiça. Nós continuamos aqui com alguns comentários. Temos aqui a Romeu Aveiga. São João da Pesqueira, o concelho mais bonito de Portugal. Parabéns ao Sr. Presidente Manuel Lutário Cordeiro pelo excelente trabalho desempenhado no nosso concelho. Esta senhora é muito curiosa. A senhora adora São João da Pesqueira e é das melhores embaixadoras São João da Pesqueira nas redes sociais. E sabe que ela é minha vizinha. Ah, é? Ela é minha vizinha. Eu vou lhe contar a história. Quando eu fiz o lançamento do meu livro, fiz o lançamento aí em São João da Pesqueira. Sim. Quando estava de férias, fizemos o lançamento, não dava para fazer nada aqui na zona, então fizemos aí. E, entretanto, depois para aí em setembro,
acabei por fazer uma apresentação do livro aqui no Forte da Casa. E, portanto, esta senhora esteve presente. E durante a sessão, ela perguntou, olha, desculpe lá, porquê é que você fez a apresentação em São João da Pesqueira? O lançamento em São João da Pesqueira? Eu disse, o meu pai é de lá, eu falei com o presidente, pronto, sim senhor, deu uma autorização que fizesse lá o lançamento, não podia fazer aqui, e fiz lá. E ela, ah, pois é, que eu moro aqui em Santa Iria da Azóia, ou seja, é vizinha, praticamente, mas sou de lá de São João da Pesqueira. Portanto, pronto, e depois, entretanto, foi engraçado, a senhora acompanhava-me já pela minha página de Facebook, pronto, e entretanto ela está aqui, ela pôs logo que ia estar presente nesta conversa. Muito bem, um abraço para ela, um abraço para ela. Entretanto, temos aqui o Telmo a dizer que se formos pelo interior, Vila de Rei, Sertém, etc., ainda são mais interior. Não, infelizmente, interior, 2/3 do território é interior, quer dizer, não se percebe que seja interior, mas... Exatamente. Aliás, a partir de Vila de Rei, Vila de Rei tem ali uma quesilha com o concelho vizinho, porque Vila de Rei diz que é o centro de Portugal, o concelho vizinho é Mação, sim, acho que é Mação, diz que são eles o centro de Portugal. É uma guerra que eles têm, é sempre engraçado ver estas guerras entre concelhos. Mas pronto, ali a partir do centro de Portugal, para dentro, aquilo é tudo. Aliás, eu acho que muitas vezes há certas zonas aqui do concelho de Vila Franca de Xira que já são interior, para muita gente. Claro. Porque claro. Infelizmente é mesmo assim. Entretanto, a dona Romeu Veiga diz que tem orgulho no seu concelho. Isso percebe-se. Luís Filipe Fonseca Pina. Olha, Luís Filipe, está bem, muito bem. É de Rio Dados. Hoje o público dá conta que Bruxelas não pretende ver incluídos neste PRR novas pontes e novas estradas. Há assimetrias gritantes entre o litoral e áreas metropolitanas e o interior. Claro, pegando naquilo que o Luís diz, é verdade que o país já investiu muito em rodovia, em betão, em alcatrão, claro que sim, mas o país não é, e o Ricardo conhece bem a nossa zona e outras, com certeza, como diz o anterior, Luís Martins. O Tom Martins. Mas o país não é o mesmo, parece que não é, aliás, parece que nem é o mesmo país, não é? Há urgentíssima necessidade de investir em rodovia, pelo menos, olha, no meu concelho, por exemplo, e noutros tantos. Portanto, há demasiadas estradas, mas não é no país todo. O ano passado, em outubro, por ocasião do meu aniversário de casamento, eu fui fazer a Nacional 2, ok? Desde Chaves até Faro. E fica bem latente... Assim, eu acho que para as pessoas perceberem, efetivamente, as assimetrias que existem no país, é fazerem... façam a Nacional 2. Portanto, e a malta aqui de Lisboa faça o seguinte. Vá daqui até Chaves e depois começa a fazer a Nacional 2 a partir de Chaves. Até Faro. E depois façam também a Nacional 222, é isso, não é? Também, sim. Nacional 222. Mas façam esta experiência. Vão passar em sítios, só para percebermos isto, vão passar em sítios em que nem rede de telemóvel há. Sim. Não há rigorosamente rede nenhuma a fazer a Nacional 2. E façam a Nacional 222, que é a estrada mais bonita do nosso país. Façam-na, porque vale a pena. Eu ainda não a fiz toda, mas já fiz uma grande parte, porque já vim de Foscoa até... Aliás, eu conheço desde Foscoa até à Régua. Depois, a partir da Régua, já não conheço. Mas façam, que vale a pena. Porque, lá está, são aquelas míticas. E verdade seja dita, quando se começou a ouvir falar mais da Nacional 2,
efetivamente é a maior estrada da Europa, portanto é mítica, pronto, tem toda ali uma envolvência bastante, bastante interessante. Depois houve municípios que começaram a olhar para os seus, para as suas potencialidades. Efetivamente agora existe um roteiro da Nacional 222, portanto, que passa precisamente por São João da Pesqueira. Sim, aliás, é muito giro também, exatamente, corta não, exatamente, de oeste a este também atravessa o país, ao fim e ao cabo. Obviamente que muito, muito mais pequena, mas também muito interessante, portanto, desde Gaia até Foscoa, portanto, também vale muito a pena, até porque atravessa aqui também o autor vinheteiro, não é? Portanto, vale muito a pena também. E para aquelas pessoas que acham que no Porto é que se faz vinho, esqueçam, tá bem? Façam esta estrada para perceber onde é que é feito o vinho, está bem? Exatamente. Não fazem vinho nenhum, nem cabos lá no Porto, que as cabos estão em Vila Nova de Gaia. E mesmo em Vila Nova de Gaia cada vez menos, de facto, porque pois. Muitas estão a ser transformadas em hotéis, não é? E aliás, porque historicamente, quer dizer, as caves também são em Gaia, até pelas condições de clima que ali existiam para armazenar o vinho, mas hoje em dia com a tecnologia que já existe, não é? Portanto, a maioria das empresas já está a armazenar aqui no Douro e a transformar, obviamente, a aproveitar o potencial em Gaia para a hotelaria, portanto, está a acontecer. Para a hotelaria, para núcleos museológicos mesmo, sim. Portanto, para explicar, porque lá está, como tem um foco maior a nível de turismo, Porto e Gaia, para que também se explique melhor as origens do vinho do Douro e como é que era feito antigamente e porque é que foi criada a região marcada do Douro. Já tive a oportunidade de ir a duas caves em Vila Nova de Gaia, portanto, e precisamente perceber esta história. É sempre muito interessante. Oh, Ricardo, para perceber a história do Douro basta visitar o Museu do Vinho de São João da Pesqueira. Eu também ia dizer. É verdade, porque de facto é o único museu do vinho que existe no Douro, aliás que nasce do Museu do Douro na Régua, e com a ideia de criar polos depois pela região, dedicados a vários temas e portanto do pão, do vinho, do imaginário, do futuro, etc. E sendo que sem São João da Pesqueira ficou, e na altura julgo que bem decidido por ser o concelho, de facto, que é o maior produtor de vinho do Porto, que se fizesse em São João da Pesqueira. E, portanto, mas é um museu que é do Douro, não é um museu de São João da Pesqueira, é um museu que, de facto, que é moderno, muito interativo, e é um museu em que quem gostar e quem quiser perceber o Douro tem ali tudo, portanto... toda a história do Douro, portanto, vale muito a pena para quem gostar, de facto, conhecer este museu. Eu acho que sim, acho que sim. Mesmo para conhecer toda esta história, toda esta envolvência, é efetivamente bastante interessante. A Romeu Aveiga é sua fã, diz que... e que o Douro é a paixão dela. Entretanto, temos obrigado, aqui... Romeu, eu não sou o melhor presidente, mas sou o melhor que posso, isso não há dúvida. Bom, toda esta envolvência, toda esta simpatia que o presidente tem, e tem muita, e tem muita vontade, nota-se que tem muita vontade de fazer coisas e que as coisas aconteçam. O ano passado fomos confrontados com uma situação completamente nova, ninguém estava à espera de apanhar com uma pandemia desta dimensão e entretanto foi-se vendo o presidente sempre muito ativo através das redes sociais, através de onde podia para fazer comunicados. Por favor, não venham para São João da Pesqueira neste momento, deixem-se estar, resguardem-se, sempre com muita resiliência, portanto, a pedir às pessoas que efetivamente se protegessem a elas, mas também protegessem os outros. São João da Pesqueira esteve efetivamente até bastante tarde com zero casos de Covid.
Aliás, eu recordo-me que quando foi, portanto, quando estive aí em julho e que falávamos, portanto, e preparávamos também a questão do lançamento do meu livro, o Presidente dizia, bom, isto aqui não temos tido aqui casos, e eu dizia para o Presidente, bom, mas é inevitável, portanto, eles vão aparecer, é inevitável, mas quanto mais tarde, melhor, pronto. Não, sim, sim. E isto lá está, ao contrário daquilo que muita gente diz, não é uma questão de responsabilidade dos autarcas, nem dos políticos, nem nada. É assim, o vírus é mutante, o vírus anda por todo lado. Não vale a pena sequer pensarmos, metermos nesta cabeça que em determinado sítio há menos e em determinado sítio há mais, porque fazem mais ou fazem menos. Não, é assim, efetivamente deve haver um trabalho efetivo, não é? Portanto, de combate à pandemia, mas lá está, era inevitável. Aliás, eu perguntava ao Presidente, então, vai abrir as piscinas? E o Presidente dizia-me, recordo-me perfeitamente, eu gostava de abrir, mas também ao mesmo tempo tenho receio. E era normal. E acabamos por não abrir. Exatamente. Acho que foi uma decisão acertada. Sim, nós somos muito cautelosos, porque sempre que tem que decidir alguma coisa, se é pela direita, se é pela esquerda, se é a rotunda maior ou mais pequena, isso vale o que vale, a decisão está tomada e pronto. Agora, no que respeita à questão da saúde e da vida das pessoas, eu acho que aí tem que valer o princípio da precaução. Quer dizer, e quando há dúvidas relativamente à tomada de alguma decisão que respeita à saúde ou à vida das pessoas... Então, se há dúvidas, não se toma a decisão, ou não se toma a decisão de avançar. E, portanto, essa foi sempre a minha postura, que foi de, faz sentido abrirmos este serviço, faz sentido continuarmos com aquilo, faz, não faz, é perigoso, não é, sempre que havia dúvidas, não se faz. Portanto, isso foi sempre a minha postura. E é verdade que tivemos até setembro sem nenhum caso, e aliás, durante o verão até fomos procurados por muitos turistas nacionais, muitos mesmo, nunca tivemos tantos turistas no verão como este ano, curiosamente, como o ano que passou, curiosamente. E aliás, e ao Ricardo, deixe-me que lhe diga o seguinte, eu acho que para regiões como a minha, obviamente que os problemas são muito graves, as empresas estão a passar muito mal, as pessoas também, mas se olharmos para a outra ponta, vai haver muitas oportunidades, eu julgo que sim, para o interior. Já se mudou o paradigma, a própria Câmara criou uma plataforma de venda de produtos online e as empresas foram aderindo, gratuita, claro, já se fazem vendas, muitas vendas de vinho online, as pessoas no futuro, julgo eu, quer dizer, se calhar terão, quando a pandemia passar, terão mais tendência para procurar locais menos massificados e o Douro pode ter também essa oportunidade. Mas há pouco o Ricardo estava a dizer, os presidentes de Câmara, todos sem exceção, uns mais que outros menos, cada um da sua forma, trabalharam muito e estão a trabalhar no combate à pandemia, mesmo não tendo competências para isso. Quer dizer, mas acima de tudo é defender as pessoas, ao máximo as pessoas que representam. E portanto, olha, nós recentemente, para além de muita coisa que fizemos anteriormente, no apoio às pessoas, às empresas também, estamos a falar de forma financeira, vá lá, em subsídios, também recentemente fizemos uma testagem total da população, isso fez com que o número de casos aumentasse, porque fomos apanhar 119 assintomáticos, né? E depois, exato, à volta desses 119, a família acabou por ser testada também, porque nós estamos a trabalhar conjuntamente com a saúde, embora a iniciativa fosse da Câmara, e portanto esse assintomático que foi testado como positivo, depois chamávamos a família toda para testar também e acabamos aqui por inflacionar os números, inflacionar de forma realista, em algumas centenas de, estamos a falar de cerca de 300 pessoas que estariam assintomáticas e que depois contaram para a estatística, mas como dizia o Ricardo inicialmente, depois é curioso verificar, nós vamos ao mapa, não sei se já alguém fez isso. No início havia concelhos com um grau de infecção muito grande, outros menos e tal. E agora, se eu for olhar para o mapa, para o número de casos por concelho, eu refiro-me ao número de casos total desde o início, e olhar à população, as coisas batem mais ou menos certas.
não sei se está a perceber, o número de casos, a percentagem de casos é mais ou menos idêntica. Portanto, por muito trabalho que se fizesse feito, que se tivesse feito, portanto, obviamente que era impossível não ter, continuar com zero casos, isso era totalmente impossível. Mas trabalhamos muito nesse sentido e continuamos a trabalhar também, mas todos os presidentes de Câmara. Eu tenho um bocado de pena que o governo não faça dos presidentes de Câmara parceiros mais... mais ativos. Diretos, sim, no combate à pandemia. Agora está a haver alguma, porque nos têm pedido ajuda nos contactos, nos transportes, para a vacinação dos mais velhos. Pronto, eu acho que já é um bom caminho, porque não há ninguém que possa ajudar o governo a monitorizar, portanto, olha, portanto, o processo de vacinação, quer até agora o desconfinamento, do que ter as câmaras e os presidentes de câmara como aliados do governo nesta monitorização, que tem que existir, não é? Sim, até porque os presidentes de câmara conhecem o terreno, não é quem está nos ministérios que conhecem, são mesmo os presidentes de câmara, os presidentes de junta, que ouvem todos os dias as pessoas, e que as pessoas todos os dias vão chatear, no bom sentido, que tem o buraco ali na calçada, tem o buraco na estrada. Claro que eu digo os presidentes de Câmara, porque todos os presidentes de Câmara têm depois uma relação muito estreita com os presidentes de Junta, claro. Exatamente. Todos, sim. Entretanto, mas lá está, é assim, aquilo que eu lhe dizia, continua a ser a minha postura, apesar de depois, entretanto, agora o Conselho de São João de Pesqueira, infelizmente, teve bastantes casos e até teve um problema num lar, porque lá está, os lares depois acabavam por ser sempre, aqui a balança para os municípios. Bastava haver um lar com um surto que a coisa era bastante, bastante grave. Infelizmente, o lar de São João da Pesqueira teve numa situação, complicada, mas... E a partir daí os casos começaram a acontecer, é normal, as famílias, os utentes que trabalhavam no lar também, depois as famílias, pronto. Exatamente. Infelizmente lá está. É aquela parte mais complicada que existe nesta pandemia. São precisamente os lares que tiveram aqui um grande contrabalanço nesta situação. Aliás, no Alentejo, um dos grandes problemas, a nível de pandemia em todo o Alentejo, foram precisamente os lares. Rincos Monsaraz, agora só me estou a lembrar de Rincos Monsaraz, porque agora também tem estado na hora do dia, mas pronto, muitos, no meio disto tudo, os presidentes de Câmara, os presidentes, os respectivos vereadores e tudo isso, tiveram de ir para o terreno, sim, para ajudar as populações. E agora tenho uma pergunta para lhe fazer, e peço-lhe uma resposta sincera. Qual é a sua opinião relativamente ao facto de os presidentes de Câmara serem prioritários na toma das vacinas? Olha, a minha opinião, eu posso dizer já de início que já fui notificado para tomar a vacina e não vou tomar. Não vou tomar, agora vou tomar quando estiverem a tomar os que têm 40 anos como eu, ou 42, e portanto não vou abdicar dessa prioridade que me conferiram. De qualquer forma, eu percebo e entendo a decisão do governo de criar aqui grupos prioritários e de colocar os presidentes de Câmara também aqui neste grupo, porque, bem, vamos lá ver, se por um lado, até parece que estamos a desvalorizar as nossas funções, porque se por um lado nós dizemos que estamos neste combate e somos, a maioria de nós, somos até a autoridade máxima da proteção civil em cada concelho, e que estamos próximos das pessoas e que estamos no combate mesmo real, e que estamos com muitas pessoas, e que então faz sentido que
estejamos no grupo prioritário, porque estamos também na linha da frente. Não estamos na linha da frente, como estão os bombeiros ou os médicos, claro que não. Estamos ali numa segunda linha, vá lá. Portanto, eu percebo a decisão do governo, porque é muito mais fácil, é muito mais popular dizer, ah, eu não quero, estou na minha vez, e portanto, aquilo que eu digo é que eu acho que sim, acho que o Presidente de Câmara, quem quiser ser vacinado, muito bem, até porque há Presidente de Câmara mais velhos também, e portanto, e com problemas de saúde. No que respeita à Presidente de Câmara mais nova, sem problema de saúde nenhum, cada um fará como entender. Eu entendi que não vou tomar a vacina agora, não vou usar dessa prerrogativa, vou tomá-la quando chegar a minha vez, não sei quando, lá para o final do ano ou para o ano, não sei, porque também sinto que estou bem fisicamente, que não tenho problema nenhum e que se eventualmente vier a ser infectado, não correrei riscos de vida à partida. Portanto, há pessoas que precisam bem mais do que eu, portanto, acho que fui mais ou menos claro naquilo que disse. Não, há sempre aquela tendência de dizer, pronto, e de ser, vá, vamos chamar assim, politicamente correto, sim, sim. Ao dizerem que não, os presidentes de Câmara não devem ser vacinados. Sim. Eu sim. Acho, a minha opinião é muito clara, é igual à sua, é, devem ser. Portanto, devem estar também como grupo prioritário. Agora, claro, pois cada um deve tomar a sua decisão se pretende ser logo ou não. Até porque, quando há um problema num lar, e como responsáveis máximos pela autoridade, tanto pela Proteção Civil no Conselho, são chamados para ir resolver a situação. E temos presidentes de Câmara que estão, portanto, como dizia bem, são mais velhos, têm problemas de saúde e tudo isso. Aliás, eu acho que era completamente ridículo que o Presidente da República, o Primeiro-Ministro, o Presidente da Assembleia da República, portanto, o Presidente do Tribunal Constitucional, não fossem vacinados, até porque são os garantes do funcionamento das instituições. Quer dizer, era completamente ridículo. E só por uma grande demagogia é que não estava a ser tomada. Eu também acredito que para o governo tenha sido uma decisão difícil de tomar, porque lá está, pois vieram sempre os, pronto, aquilo que eu costumo chamar de papagaios, que vieram dizer, pois, para estes gajos dá sempre tudo e para o povo não há nada e tudo isso, mas a realidade é que não devemos olhar para os políticos como aqueles que, portanto, aquelas figuras que não fazem nenhum, até porque trabalham bastante. Porque muitas das vezes não conseguem ter almoços e jantares de família. Bom, agora é mais difícil, mas antes da pandemia, porque entretanto eram chamados, ou porque havia um incêndio, ou porque... Eu vou-vos contar uma história. Para quem nos está a acompanhar, eu vou contar uma história. Temos aqui mais um comentário do Luís Pina, que eu já o coloco. Mas eu vou só contar isto. No dia antes do lançamento do meu livro em São João da Pesqueira, este senhor que está aqui a falar comigo esteve portanto, junto dos bombeiros e da Proteção Civil, porque estava a haver um fogo que estava a afetar, penso que, três concelhos. Estava ali precisamente na fronteira entre três concelhos. Era São João da Pesqueira, São João da Pesqueira, Sernancelho, sim, e Penedono ali, sim. Sim, acho que estava a afetar ali os três concelhos. E, entretanto, esteve nessa frente de... Aliás, não, esteve lá a apagar o fogo, não é? Pronto, isso, estão lá os bombeiros para isso. Mas esteve lá presente e, no dia a seguir, eu até comentei com a minha mulher e com a minha filha, bom, vamos ver se o Presidente vem ao lançamento, porque se a coisa estiver complicada, ele não vai conseguir vir. Mas depois ele apareceu. E teve precisamente a explicar que a situação esteve bastante complicada, mas que esteve lá presente. Claro. Precisamente porque faz parte das funções enquanto Presidente de Câmara. E quando nós dizemos que os políticos são isto, são aquilo, são aquilo outro, são... Epá, muitos deles são isso e muito mais, ok? Certo. Se calhar não são sequer a maioria. Porque a maioria... Claro. E quando estamos a falar dos autarcas, e eu também já fui autarca, e aquilo que mais às vezes me custava era precisamente
Portanto, aquilo que o Presidente se queixava, que é a falta de meios para fazer, portanto, para fazer coisas. Portanto, mas eu fui autarca de freguesia. Nas freguesias ainda se torna mais complicado do que nas câmaras. E então, quando passamos para o interior, a situação é muito mais complicada. Aliás, eu quando estive aí falava com o rapaz que é proprietário da gelataria da vila, Sim, que ele é presidente, que é junta, presidente junta. Val Figueira, sim. Exatamente. E ele, portanto, comentávamos e tudo, e ele dizia: "Ah, pois, eu sou presidente da junta e tal. É pá, mas aquilo e tal é muito complicado, porque..." E eu começava a pensar: bom, isto realmente, se nós lá temos grandes dificuldades a nível autárquico, eu faço ideia, portanto, o desafio que é trabalhar de estar à frente de uma Câmara Municipal, de uma junta de freguesia, portanto, aqui no interior. Mas realmente, lá está, quando se tem espírito de vontade, quando se tem, portanto, mesmo aquela enorme vontade de fazer alguma coisa, as coisas vão aparecendo, como é o exemplo de São João da Pescara. Então temos aqui o comentário do Luís Pina, que diz: "É também frustrante que, quando pretendemos o maior investimento da nossa região, vemos que o critério para não haver esse investimento é o número de votos, porque vão sempre ver o número de eleitores e todas essas coisas." Não, Mas... é curioso, Ricardo, desculpa, é curioso, ainda há bem pouco tempo ouvir uma ministra dizer que bem que interessa ou tem é que se investir no litoral, que é onde existem os problemas. Pois, quer dizer, nós aqui não temos problemas, vivemos todos, vivemos muito bem, descansados, respiramos muito, não temos problemas de trânsito, não temos problemas de, quer dizer, claro, é uma Isso não pescadinha de tens. rabo na boca, não é? Uma pescadinha Isso de não rabo tens. na boca, investes no litoral porque há problemas, porque é preciso mais metro, porque é preciso mais estradas, porque é preciso mais. Porque as pessoas estão lá, pronto, e têm mais serviços e, portanto, é uma pescadinha de rabo na boca. As pessoas não existem aqui porque também não têm serviços, portanto, não. É assim, infelizmente. Agora, não, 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 não. Aquilo que eu me recuso é, de facto, é de tomar isso como certo e de não lutar, mesmo que não consiga, por inverter o rumo das coisas. Se é possível ou não é, não sei. Que há vontade, há. Exato. Porque é assim, dizem que não há, portanto, que há mais problemas no litoral e que não há problemas no interior. Há uma coisa que é certa: primeiro, não há trânsito no interior. Eu nunca apanhei uma fila de trânsito a andar em São João da Pescara. Segundo, respira-se ar puro. Isso é verdade. Mas isso, meus amigos, é daquelas coisas. É a enorme vantagem de estar no interior. Aliás, uma coisa que eu gosto imenso quando estou em São João da Pesqueira é abrir a janela, ter uma vista magnífica para uma vinha que está mesmo de frente para a minha casa, e por várias vezes tiro uma fotografia e digo assim: "Esta é a minha vista logo de manhã." E ponho no Facebook. É lógico que as pessoas depois vão dizendo: "Epá, que inveja e coisa." E eu já por várias vezes disse: Eu gostava imenso de poder ir viver para São João da Pesqueira. Eu tenho a impressão de ganhar anos de vida. Aliás, eu, quando estou uma semana em São João da Pesqueira, eu ganho anos de vida. Então, se eu fosse viver para São João da Pesqueira, eu ganhava séculos de vida. Porque esta é a realidade. Agora, efetivamente, é necessário, portanto, o maior investimento, e o maior investimento do governo central. Acessibilidade, porque nós demoramos, eu posso dizer que, mesmo indo, portanto, pela autoestrada, fazendo autoestrada até Coimbra e P3 até Viseu e depois ir até São João da Pesqueira, nós demoramos cerca de 3 horas e meia a fazer essa viagem. Depois há outros trajetos. Podemos ir depois pela A25, Sim. entrar na A24, sair na Régua e depois. Agora, acha que era possível fazer
uma espécie de uma variante que, por exemplo, ligasse à A23, cá abaixo a Foscoa, portanto, uma variante que passasse, portanto, até à Régua, por exemplo, e que tivesse a saída em São João da Pesqueira. Isto para encurtar o tempo de viagem? Claro. Não, aquilo que o nosso panorama é o seguinte, nós, o Conselho de São João da Pesqueira faz parte do distrito de Viseu, mas na verdade a nossa relação, que era afetiva, mas mais comercial, etc., não é, e de serviços, não é com Viseu, acaba por ser, portanto, a nossa movimentação faz para Vila Real Porto, portanto, é isto. Em termos de turismo é a mesma coisa, portanto, a própria saúde, portanto, é o Hospital de Vila Real, portanto, nós tínhamos necessidade, a questão do turismo, como disse, a questão do escoamento dos vinhos também se faz para o Porto, não é? Portanto, nós precisamos de uma acessibilidade que nos ligasse a Vila Real, ao fim e ao cabo, não é? Portanto, a A4. Aquilo que nós dizemos e que queremos e que até já o fizemos incluir na última revisão do PDM seria de facto uma via sobre São João da Pesqueira, sobre o Douro, portanto a ligação à Carraseda e depois ao IC5, portanto depois a ligação à A4, portanto Vila Real. Esta era a nossa... Eu percebo o investimento que isso não significa, ou que isso significa, e quando em causa está apenas um concelho, mas é o concelho que necessita. Depois havia uma outra ideia, que seria de facto ligar a sul, portanto o concelho mais a sul, portanto, e a sul do Rio Douro também, Pesqueira, Tabuaço, Armamar, depois à A24. Quer uma, quer outra, eram muito pertinentes. E estão em cima da mesa. De qualquer forma, nós andamos a lutar também para que a curto prazo, pelo menos, se melhore a 222. Portanto, este acesso, estes 16 quilómetros até ao rio, até às Bateiras. Portanto, em termos de acessibilidades, portanto, são essas nossas pretensões, melhorar a 222 até às Bateiras e obviamente, e depois, no futuro, uma nova via que eu sei que é complicado, mas é possível, haja vontade. Sim, e é sempre importante também que estas alternativas viárias, que também não venham depois deturpar Sim, a claro. paisagem, portanto, a paisagem Claro. maravilhosa que é da região vinhateira, que, portanto, é tão característica e que nos enche a todos de orgulho quando aí vamos. Eu pessoalmente, eu todos os anos, quando aí vou, tenho sempre de ir ao Mirador do São Salvador do Mundo. Pronto. Tenho, porque eu gosto imenso de ver aquela paisagem, tanto para um lado como para o outro. Aquilo é qualquer coisa de extraordinário. E quando eu olho para aquilo, eu começo a pensar, no belo que é a nossa natureza. Portanto, e ali está uma paisagem natural absolutamente magnífica. E que a própria barragem, lá embaixo, a barragem da Valeira, não veio estragar aquilo que é a beleza única daquela paisagem do Douro. Portanto, muito pelo contrário. Acabou E por veio integrar acrescentar, muito tipo, bem, portanto, a paisagem. Portanto, isso é de facto, lá está, é um desafio desenvolver sem estragar aquilo que é o património, portanto, o património natural, o património. Todo o património Ricardo, que tem que envolve. haver aqui, claro, tem que haver aqui um misto de, isso percebes perfeitamente, mas as pessoas também têm que viver, não é? Em condições de comodidade, e não podem morrer no caminho porque demora 1 hora e 1 quarto até chegar à primeira urgência, à Vila Real. Quer dizer, a paisagem é muito bonita, mas as pessoas não vivem disso. Aliás, as pessoas podem morrer disso, não é? Que é não ter Exatamente. acessibilidades. A questão da própria economia, quer dizer, não estou a ver uma empresa a querer investir num grande armazém de vinhos em São João da Pesqueira,
se calhar é melhor desenvolvê-lo mais junto de uma autoestrada, não é? Porque os custos são outros também. E, portanto, não, claro que tem que ser aqui uma coisa mitigada que permita às pessoas viverem com comodidade e em segurança. E obviamente, não, como disseste e bem, que também não se perca o património que temos, mas acima do património também estão as pessoas, acho eu. Sim. Não, eu ia entretanto dizer, e o Presidente dizia, as pessoas não podem demorar uma hora e um quarto a chegar ao hospital. Eu dou aqui o exemplo. O meu tio, portanto, já em plena pandemia, teve um AVC em casa. E acabou por ser, portanto, por ter de ser transportado para o hospital, onde demorou esta uma hora e um quarto, ou se calhar mais, não é? Portanto, e que ficou com, portanto, com mazelas, e infelizmente depois acabou por falecer. Mas lá está, isto é importante que também seja falado, porque, vamos lá ver, muitas vezes quando nós estamos a falar aqui em Lisboa, área metropolitana de Lisboa, área metropolitana do Porto, o que é que acontece? Nós pensamos assim, eu vou daqui a Lisboa, ou eu vou daqui a Cascais, por exemplo, que são 50 km, em meia hora. Tenho autoestrada para ir para lá, em meia hora. Nós vamos de São João da Pesqueira, Vila Real, até melhor. Eu dou um exemplo. Eu, quando fui fazer a Nacional 2, portanto, no lugar de ir para Chaves e começar em Chaves, eu fui para São João da Pesqueira, portanto, pernoitei em São João da Pesqueira e depois, no dia a seguir, é que fui para Chaves. Eu demorei 2 horas a chegar a Chaves. Foi uma coisa absolutamente abismal. E, mesmo assim, meti-me nas autoestradas que era possível, que meti no GPS para meter para as autoestradas. 2 horas para chegar a Chaves. Portanto, eu primeiro pensei assim, isto, São João da Pesqueira, Chaves, isto é perto. Pronto, está tudo bem. O problema é que, lá está, nós temos sempre aquela noção de que perto, para nós, muitas vezes não é igual a perto para quem está no interior. Porque esta é a realidade. Não vale a pena estarmos aqui a escamotear as coisas. Porque o interior, portanto, isto, o desafio de gerir um município no interior é exatamente este. Aquilo que eu queria agora perguntar é, ao longo destes 3 anos e meio, sensivelmente, de mandato, tirando a questão da pandemia, ok? Porque este é o grande desafio de qualquer autarca, mas tirando a questão da pandemia, qual é que tem sido, portanto, qual é que foi o maior desafio que teve, portanto, durante este mandato? O maior desafio, não sei se o Ricardo se quer referir a desafios concretizados, o que têm sido, aquilo que eu quiser, não é? Pode dizer um que tenha sido. Se calhar, o maior desafio foi mesmo. Provavelmente não está à espera que eu diga isto, mas é mesmo assim. O maior desafio, se calhar, foi lidar com pessoas, foi tentar colocar a casa em ordem. Quero dizer com isto, era fácil perceber que as contas tinham de ser, tinham de estar em ordem e estão, e portanto foi também um desafio, mas bastava que houvesse vontade e um mínimo de conhecimento na matéria para que as coisas funcionassem bem. Obviamente que depois as obras que queríamos ver desenvolvidas e que estamos a desenvolver, portanto, também tinha o que acontecer e estão a acontecer. A vontade de colocar, como disse há pouco, a Pesqueira no mapa, basta que haja disponibilidade da nossa parte, vontade de o fazer também, as coisas estão a acontecer e, portanto, acabam por ser desafios, mas tínhamos consciência de que era possível desenvolvê-los. Depois, de facto, chegar a uma Câmara com as pessoas desanimadas, sem ânimo nenhum e sem vontade de trabalhar, é mais complicado. Se calhar o maior desafio foi esse, tem sido esse, mas julgo que as coisas já melhoraram. De facto, reconhecer as pessoas, reconhecer 150 pessoas
que estavam aqui sem perspectiva de futuro e a recibos verdes, reconhecer as pessoas que já aqui trabalhavam, dar-lhes mais competências. Aliás, eu não, a Câmara tinha alguns contratos com algumas empresas de serviço, portanto, em outsourcing, não é? Nós olhamos para eles toda uma série de empresas e de contratos e começamos a perceber o que é que nós podíamos fazer com os nossos serviços e, portanto, e acabamos com uma série de contratos com empresas de serviços nas mais diversas áreas, porque tínhamos pessoal na Câmara que o podia fazer, bastava sabê-los aproveitar, dar-lhes, reconhecê-los e dar-lhes essas responsabilidades de pegar naqueles assuntos. E isso também justificou que pudéssemos acolher nos quadros da Câmara muita gente que estava a recibos verdes. E, portanto, sentiram-se valorizados, finalmente valorizados e com uma vida mais estabilizada, poder constituir família, fazer casa. E, portanto, esse foi um desafio grande, de facto, motivar novamente as pessoas a trabalharem pela camisola aqui na Câmara, mas o que está a ser bem sucedido. Qual é que tem sido o segredo? Por exemplo, eu tenho notado, portanto, acompanho através das redes sociais e acompanho tudo o que tem a ver com São João da Pesqueira, e uma das coisas que eu noto é um grande apoio da parte da sua família, tanto da parte da sua esposa, como da parte das suas filhotas, que ainda são pequenitas, mas com certeza também têm orgulho do pai que têm. Aquilo que eu lhe pergunto é, esse tem sido o segredo da... Portanto, estar a conseguir fazer um grande mandato tão positivo como tem sido este? Senhor, não tenho dúvidas, não estava à espera de que me fizesse essa pergunta, mas se por um lado a vida que levamos, quem quiser levar a vida assim, porque posso ser presidente de Câmara e não me dedicar ou dedicar minimamente à Câmara, mas quem quiser dedicar-se a 100% a estas lides, como eu julgo que faço, a família fica muito para trás. Fica mesmo, tem que ficar, não há hipótese, não há hipótese de não... Quem quiser dedicar-se a 100% como eu e como outros colegas, tem de trabalhar todos os dias, a todas as horas, e mesmo quando está em casa, estar a jantar e estar a receber telefonemas e acabar o jantar a meio e a ter que sair, e a pensar naquilo que tem que fazer para amanhã e estar a ouvir a mulher ou as filhas e nem lhes estar a dar grande atenção porque está a pensar noutra coisa, isso é difícil. A minha mulher e as minhas filhas com certeza que prefeririam que eu não fosse presidente de Câmara, mas a partir do momento em que eu decidi que queria e que queria avançar, tive o apoio das minhas filhas mais pequenas, mas a minha mulher, obviamente, adulta, não é? Claro. Portanto, foi logo a primeira a perceber que ia ser difícil para a família, mas a primeira a dizer, se é isso que tu queres, eu apoio-te a 100%. E, portanto, só quero é que, nos poucos momentos em que estamos juntos, eles sejam de qualidade. E, portanto, e é isso que tentamos fazer, nos poucos momentos em que estamos com a família. Eu sei que pode haver muita gente que pode pensar que isto é tudo uma treta, mas não é nada uma treta. Quem quiser dedicar-se a 100% como eu me dedico, tem muito pouco tempo para a família, muito pouco tempo, mas tento que, de facto, esse pouco tempo seja de qualidade. Vou-lhe dar um exemplo, como é que eu ofereço qualidade, para além de amar a minha mulher e as minhas filhas? É, por exemplo, quando vou, agora também depende da idade, ainda estive em Lisboa, mas mais antes, como é que eu faço quando vou a Lisboa? Vou a Lisboa, e sabem o tempo que demora, não é? Demoro 4 horas para baixo e 4 horas para cima, mais o tempo de estar lá, e vou a Lisboa hoje, saio às 6 da manhã, chego à meia-noite ou à 1 da manhã, e ao outro dia de manhã, estou levantado logo de manhã para levar as minhas filhas à escola. Portanto, e sou eu que as vou levar sempre, porque é uma oportunidade. É para lhes mostrar que estou ao pé dela, podia ser a minha mulher a levá-las, mas acabo por ser sempre eu, para elas perceberem que faço parte da vida delas e que sei aquilo que se passa.
pronto, é isso que tento fazer. Muito bem. Sabe que isto é assim, o Presidente dizia, bom, agora não estava à espera desta pergunta. Isto é sempre assim, por isso é que as conversas são interessantes, é porque vamos fazendo aquelas perguntas e é assim, é mesmo o que se nota. E nota-se através das redes sociais que há precisamente um grande apoio da parte da família, que é muito importante nestas questões. Porque lá está, se a família não apoiar, é impossível dar um grande apoio conseguir fazer um grande trabalho a nível da gestão autárquica. É verdade, porque quando nós estamos mal. Um antigo presidente de Câmara, que não interessa quem, nem era daqui da Pesqueira, bastante longe de uma Câmara do Litoral, dizia-me, já com alguma idade, dizia-me: olha, que você vai ter muitos momentos de solidão nas decisões que tem que tomar, e é só você e tal. E ele tinha razão, e é verdade. Eu tenho muitos momentos de sofrimento, não é? Como têm outros colegas meus, como tem qualquer pessoa na sua profissão, quando as coisas não correm bem ou não são aquilo que. E é quem é que. E quem melhor para se desabafar do que a família e do que a mulher, não é? Quer dizer, eu levo os problemas para casa e parece que a grande maioria das conversas é para falar sobre o Conselho, sobre política, pronto, mas é assim. Mas lá está, acredito também que seja um farol importante no sentido de muitas vezes, se calhar, ser aquela pessoa que também consiga dizer atenção, que Sem dúvida, isto está mal, sem dúvida, tens de fazer assim sem dúvida. Sem e. dúvida. E depois a sensibilidade feminina também nestas coisas, e nisso, felizmente, tenho uma mulher que quer o melhor para nós e para mim, e que também gosta do conselho, claro que sim, e nunca vou poder retribuir, quer à minha mulher, quer às minhas filhas, nunca vou poder retribuir o bem que me estão a fazer ao permitirem-me dar-me esta base para que eu possa desenvolver as minhas funções, nunca, nunca, e portanto, claro que sim. A sensibilidade de feminina de quem está por bem, claro, Claro. ajuda-nos tanto, tanto mesmo, tanto mesmo. Exatamente. E depois há Bom. coisas que são só nossas, não é? Que são só nossas e que nós não partilhamos com mais ninguém. E a única pessoa com quem partilhamos é com a nossa mulher. E, portanto, Claro. É mesmo assim. É mesmo isso que também deve ser um casamento. claro. E lá está. E o presidente acaba por ter um duplo casamento. Tem um casamento com o seu município e tem um casamento com a sua Certo. esposa, Certo. não é? Não, eu às vezes digo em brincadeira que um Presidente de Câmara para ter, pá, o tempo todo para poder ser Presidente de Câmara era quase como o Salazar, que era Salazar no sentido que eu vou dizer, não, que é não ter família nenhuma, não ter mulher nem filho, só para se dedicar àquilo. Não, Pois, não, não mesmo, porque isso faz muita falta para ter uma família ao nosso lado, quem nós podemos voltar no final do dia, claro que sim. exatamente, e para ser ali também o contrabalanço da nossa vida. Eu também, enquanto fui autarca e não tinha responsabilidades, portanto, de presidente, mas tive algumas responsabilidades e era precisamente assim. Quando chegava a casa era com a família que tinha, pronto, aqueles momentos muitas vezes para desabafar o que é que estava mal e como é que se podia fazer melhor. E isso é um facto. Entretanto, daqui a sensivelmente 6, 7 meses vamos para eleições. Vamos ter uma recandidatura do Movimento pela Nossa Terra. Sim, eu não, ainda não anunciei a candidatura publicamente, mas é óbvio que as pessoas sabem que eu e as pessoas que estão comigo nos vamos recandidatar. Quer dizer, não, o nosso projeto não é para 4 anos, com certeza. Aliás, para 2 anos, porque o outro foi um bocadinho difícil, mas não era para 4 anos, com certeza. Será para muito mais. As pessoas esperam, já sabem que nos vamos candidatar. Claro que depois faremos isso também, divulgaremos os candidatos e tudo mais, às freguesias, mas ainda não o fiz publicamente, mas as pessoas sabem que o vamos fazer.
Eu não sei porque colocou essa questão, se foi só para eu dizer isto ou se foi para falar também na lei eleitoral autárquica. Exatamente. Porque, era aí que eu queria claro, tratar. Porque a ideia, de facto, a pretensão sempre foi a de continuarmos com o nosso grupo de cidadãos e eleitores, cujo nome escolhemos e pela nossa terra, porque dizia muito, pode parecer muito banal, mas diz muito, claro que só será se a lei for alterada. Não é se a lei for alterada, se alterarem a alteração que fizeram, porque, de facto, por proposta do PSD no ano passado e com os votos do PSD e do PS, foi feita uma alteração à lei eleitoral autárquica que vem pretender, ao fim e ao cabo, matar os movimentos independentes, porque até aqui, explicando muito objetivamente, claramente e resumidamente, até aqui os grupos de cidadãos eleitores podiam candidatar-se à Câmara, à Assembleia e às Assembleias de Freguesia. E até esta alteração que foi feita em agosto do ano passado vem ao fim e ao cabo dizer que os grupos de cidadãos eleitores só pode candidatar-se à Câmara e à Assembleia e no máximo a uma junta de freguesia, não pode candidatar-se a todas as outras. Isto é totalmente impossível, quer dizer, eu não olho para o Conselho apenas para a Câmara e para a Assembleia e para uma freguesia, eu olho para o Conselho como um todo. Aliás, até em bom rigor se diria que com base nesta lei eu só posso candidatar-me à Câmara e a meia Assembleia, porque parte da Assembleia são presentes de junta também. Portanto, eu podia até ganhar a Câmara por larga maioria e depois da Assembleia não tinha presidente de junta eleitos pelo meu movimento e, portanto, não tinha a maioria na Assembleia e se a Assembleia quisesse, eu não podia fazer nada. Portanto, não é uma violência. Aliás, para quem teve a oportunidade de ver o articulado da Provedora de Justiça que foi remetido ao Tribunal Constitucional pedir a inconstitucionalidade destas normas que foram alteradas da lei eleitoral, percebe perfeitamente, é muito clara e vai mesmo até exemplifica, dá ali vários exemplos, vai muito ao pormenor e está muito, muito, muito bem escrito mesmo. Portanto, foi uma limitação, de facto, do princípio constitucional pela restrição deste direito fundamental de participação cívica e política das pessoas. Quer dizer, repare. Porque é que eu, candidatando-me à Câmara e à Assembleia e a uma freguesia, eu não posso ter um proponente que se reveja no meu processo de Soutelo a assinar a ser proponente do meu movimento só porque é Soutelo e Soutelo depois prejudica a candidatura da Pesqueira? Quer dizer, mas não vale a pena, estamos aqui a dar vários exemplos. Ou seja, os partidos, os dois principais partidos, quiseram dizer aos movimentos independentes: vocês estão a crescer, não podem crescer mais, vocês só podem candidatar-se à Câmara e à Assembleia. E isso é totalmente impossível. E, portanto, nós já reunimos, e a esse propósito eu tive a iniciativa de tentar contactar, e eu não conhecia os meus colegas independentes, conhecia apenas um deles, os outros não, portanto, de os contactar no sentido de podermos reunir a este propósito no início do ano, e isso aconteceu, e demonstramos às pessoas que estávamos unidos, e quando nós dizemos que se não tivermos condições para nos candidatar, formamos um partido, tenho pena que só a partir desse momento é que os partidos receassem e viessem dizer que afinal a lei está mal e tem que alterar. Portanto, aquilo que nós dizemos é, eu e os meus colegas queremos candidatar-nos com o mesmo projeto, com o mesmo nome, com as mesmas pessoas, à Câmara, à Assembleia e às freguesias. Eu não quero candidatar-me apenas à Câmara, quero também candidatar-me às Assembleias de Freguesia. Portanto, tenho que alterar a lei permitindo que me possa candidatar às Juntas de Freguesia, como fazia até à última eleição. Se não alterarem, a única forma que eu tenho de continuar com o meu projeto no Conselho por inteiro é através de um partido. Então, se é essa a única... A lei eleitoral como está só permite isso, através de um partido. Ora, eu não vou juntar-me a um partido que me cortou as pernas, portanto, então para isso crio um partido. É porque é curioso, ninguém percebe que seja mais fácil criar um partido com 7.500 assinaturas, que um partido que fica e que pode candidatar-se nas autárquicas a todos os municípios, todas as freguesias, nas legislativas, em todo tipo de eleições, que seja mais fácil do que criar um grupo de cidadãos e eleitores para um município, por mais pequeno que seja, e que se esgota naquele momento, porque eu não sou dono do nome, nem do tenho que recolher assinaturas a todas as autárquicas, e portanto ninguém compreende isso.
mas felizmente que, de facto, à exceção do PSD, que não quer alterar, mas espero que ainda reconheça que tem que alterar, o PS, o CDS, o Bloco de Esquerda, o PAN, os Verdes, todos, portanto, assumiram connosco, nós reunimos em Lisboa uma comitiva, portanto, que foi escolhida pelos presidentes de Câmara, todos, portanto, que fosse eu, que fosse o Rui Moreira e a Adelaide Teixeira de Porto Alegre, reunimos com todos, foram todos receptivos, de facto, às nossas preocupações. Já está marcado para dia 8 a discussão da proposta, de facto, do PS, que vem ao encontro daquilo que pretendíamos. Vamos ver agora os próximos passos. Eu acredito que esta tenha sido mais uma daquelas leis que, infelizmente, tanto algumas vão passando na Assembleia da República, que é, portanto, muitas vezes vota-se na lei e depois, quando ela está em vigor, é que depois aparece alguém a dizer assim: olha, mas espera aí, mas isto é aquilo que eu acredito, sinceramente, mas isto assim não causa aqui um problema. E depois olham para aquilo e, pois é, isto realmente causa aqui um problema. Então, mas, epá, não tínhamos pensado nisso. Não. Também, muito sinceramente, não acredito, não acredito e conheço algumas pessoas, tanto alguns deputados na Assembleia da República, não acredito que quisessem, portanto, de uma forma clara, se calhar alguns movimentos, é assim, um movimento independente. É assim, ter a segunda maior Câmara de Portugal entregue ao movimento independente, se calhar pesou, portanto, aí numa decisão. Mas lá está, também parece-me a mim, portanto, e o Partido Socialista tomou logo a posição de, portanto, rever a lei, através da líder parlamentar, de rever essa lei, mas que realmente, neste contexto, e olhando, portanto, para isto e para este embróglio todo que ia aqui gerar, eu digo ia porque não acredito que, portanto, que a lei vá, portanto, vá mesmo avante. Acredito mesmo, e lá está, ficando só o PSD, portanto, contra, portanto, voltar ao modelo antigo, não acredito muito sinceramente que a lei se vá manter da forma como ela está aprovada. E se calhar isto também é um abrolhos para alguns partidos e para alguns deputados. Epá, por favor, olhem para as leis que estão a aprovar, porque muitas vezes, e lá está, é daquelas coisas que não faz sentido nenhum. E como o Presidente dizia bem, não faz sentido. Não, lá está, só se puder candidatar a uma junta de freguesia, pois não se podia candidatar a mais nenhum. E os partidos... Os partidos podem continuar a candidatar-se à Câmara, à Assembleia e a todas as freguesias. Os grupos de cidadãos e eleitores não podem. É isso que a lei diz. Quando os grupos de cidadãos e eleitores podem... aliás, teriam até muito mais... Eu vou usar esta palavra de forma abusiva, atenção, exagerada. Teriam até muito mais legitimidade para isso do que os próprios partidos. Porque eu, para concorrer à Câmara, à Assembleia e às freguesias, tenho de recolher assinaturas. Portanto, os partidos, basta-lhes uma procuração do partido para o candidato ser candidato. E nós temos milhares de procurações de pessoas que querem que nós sejamos candidatos. Portanto, e como é que nos querem impedir? Sendo que essa é uma previsão constitucional. E, portanto, este direito constitucional que assiste a toda a gente e não apenas a alguns de tomar parte da vida política ativa. E, portanto, e mais, estávamos até a diminuir as possibilidades de escolha dos eleitores, caso as coisas se mantivessem assim, as pessoas têm, eu dizia há pouco isso no início, isso é, a alteração que fizeram, portanto, de limitar os movimentos independentes, de não se poderem candidatar a todos os órgãos, é passar um atestado de minoridade até às pessoas. As pessoas sabem bem quem querem escolher e como querem escolher. As pessoas sabem que querem escolher estas pessoas para as autárquicas e depois nas legislativas escolhem há pessoas que nas legislativas votam no PSD ou no PS e para as autárquicas pode haver candidatos do PSD e do PS e eles votam nos independentes. Portanto, as pessoas sabem bem aquilo que querem fazer e, obviamente, quando as pessoas estão a assinar as nossas propostas, são os proponentes, mas, portanto, a assinarem as nossas... a fundamentar a construção do nosso grupo de cidadãos,
estão até a assumir já quase que um compromisso com aquele grupo de cidadãos, não é? Quer dizer, não, estão a dizer, nós queremos que vocês nos representem. Como é que querem limitar as pessoas a esse nível e impor-lhes apenas aquelas que os partidos determinam? Não, isso não pode acontecer, não é? Quer dizer, as pessoas podem ter, e não é só o meu movimento, podem existir quantos forem possíveis. Aliás, aconteceu no meu concelho, em duas freguesias, havia dois grupos de cidadãos eleitores com outro nome de outras pessoas. Portanto, quanto mais pluralidade de candidaturas, melhor. Depois as pessoas escolhem quem quiserem, ponto final. Exatamente. Não, e lá está, e o Presidente dizia há pouco, e bem, portanto, e convém também reforçar esta questão, que é, não é porque o seu movimento, neste momento, está à frente dos destinos da Câmara, que agora, para estas eleições autárquicas, não terão de voltar a recolher as assinaturas para a Câmara, Certo, para a Assembleia Municipal e para as respectivas juntas de freguesia. Portanto, até pode acontecer, claro que portanto, isso não aconteceria, mas até pode acontecer não conseguir reunir as assinaturas necessárias e depois aí não pode descandidatar. isso não, claro, claro, claro. Portanto, lá está. É uma legitimidade que está perfeitamente legitimada. Aliás, porque se, não se permitindo que os grupos de cidadãos eleitores possam concorrer aos órgãos que entenderem, então, estou-me a repetir, mas é para perceber melhor. Então, podia significar no limite que as pessoas, ou que os partidos indicassem determinadas pessoas, cujos eleitores não se reconhecessem e acabassem, inclusive, até por votar no mal menor, quer dizer, ou no, na, no, no menos mal, quer dizer. O PSD escolheu este, o PS aquele e o PCP, epá, não estou a ver aqui ninguém que possa ser, quer dizer, que escolhessem ou que tivessem que votar numa escolha dos partidos. Então, que se devolva a possibilidade aos eleitores de, com requisitos, claro, de poderem apresentar outros candidatos. E basta apresentar outros candidatos como os partidos, eu indico este. Não, é preciso ter uma base de uma percentagem de assinaturas que fundamente, portanto, a escolha desses candidatos. E isso é salutar para todos, como é lógico. Exatamente, e isso é o mais, portanto, acaba por ser o mais importante dentro da política autárquica, porque lá está, a política autárquica é aquilo que está mais ao serviço da população, Claro. porque bom, tenho aqui o meu pai a dar os parabéns pelo excelente programa. Obrigado, pai. Cumprimentos. É isto que muitas vezes as pessoas esquecem. Aliás, eu normalmente costumava, portanto, em algumas reuniões aqui no concelho com a antiga presidente da Câmara Municipal de Vila Franca de Xira, a Maria da Luz Rosinha, que atualmente é uma das vice-presidentes aliás, uma das secretárias da Assembleia da República, ela costumava dizer que o caminho dela, deste caso até à Câmara, chegava a fazê-la em 2 horas. Sim, E ela morava perto da Câmara. Mas é porque verdade. era pai de uma pessoa, porque a pessoa, pronto, vinha dizer, portanto, alguma questão, e depois mais à frente era parada por outra, e depois por outra, e depois, pronto. Portanto, muitas vezes demorava 2 horas a chegar É à isso. Câmara. E isto é a mesma realidade, só mesmo quem não. Claro. E agora, tenho aqui outra pesqueirense também a fazer um comentário. Esta senhora é minha tia, irmã do meu pai, que diz boa tarde, parabéns por esta conversa e ao senhor Presidente pelo seu trabalho. Pronto, Obrigado, obrigado, tia. obrigado, muito obrigado. Mas esta, lá está, esta é a realidade dos autarcas. E eu, quando falo dos autarcas, honestamente, não consigo falar mal do trabalho dos autarcas. Posso criticar uma ou outra opção. Isso é legítimo, mas não consigo falar mal. Não consigo falar mal precisamente porque eu também já fui autarca. Eu sei quais são muitas vezes as dificuldades. Portanto, eu posso dizer que cheguei a ter fins de semana em que tinha o fim de semana completo com agendamentos, porque ainda por cima tinha a responsabilidade do movimento associativo aqui na freguesia, e então eu tinha de ir a tudo que era coletividades que convidavam para nós lá irmos. Claro. E isto às vezes era complicado de gerir.
Portanto, lá está, e muitas vezes quando vejo, quando ouço as pessoas a falarem mal dos autarcas, epá, dá-me vontade de convidar as pessoas para, para também nos calçarmos os sapatos do outro. Exato. E aprendermos também a fazer o, esse mesmo caminho. Mas lá está, esta tem sido a resiliência do, do Presidente desde o início do mandato, e vê-se várias vezes na comunicação social a dar a cara por São João da Pesqueira e neste momento a dar a cara por também, para além de dar a cara por São João da Pesqueira, também dá no fundo a cara também por esta, portanto, por esta questão de todos os movimentos independentes. Aliás, a reunião foi feita exatamente na, na Pesqueira, e eu olho para a comunicação social e digo assim, epá, isto é lindo, isto é espetacular, porque eu conheço aquilo perfeitamente e pronto. Olha, eu tenho a ver um bocado com isso, de facto, como na verdade fui eu que dei o pontapé de saída para nos unirmos todos entre os presidentes de Câmara, porque obviamente que eu não tenho o mesmo peso, a mesma voz na comunicação social, como tem, olha, por exemplo, o Rui Moreira, que já anda a falar nisso há muito tempo. A minha responsabilidade aqui tem a ver com juntar os presidentes de Câmara todos independentes, pronto. A partir daí, ok, decidiu-se fazer a reunião aqui, uma vez que fui eu que chamei à coação a questão de nos juntarmos, pronto, e temos sido nós, ao fim e ao cabo, a dar a cara pelos outros autarcas, mas obviamente que há aqui gente com muito mais capacidades do que eu, e conhecimentos e visibilidade pública, como disse, como é o caso do Rui Moreira. Mas o certo é que, e disso as pessoas já perceberam, a comunidade já percebeu, os políticos também, o certo é que nós estamos todos juntos, portanto, os 17. Portanto. Exatamente, isso notou-se. Presidente, acredita que este ano seja possível organizar a festa É Vindouro. A Vindouro, sim, e também a festa da Nossa Senhora dos Remédios. Não sei, eu estou expectante quanto a essa questão, vamos ver como é que as coisas evoluem. Eu espero que possamos fazer alguma coisa, mas não sei, quer dizer, a previsão da vacinação é, de facto, a final do verão, 70%. Não sei, ou as coisas melhoram muito, ou já sabe que, ou se continuarem como estão a correr, as coisas tendem a haver atrasos, não é? Quer dizer, e se calhar não é no final do verão, é no final do ano 70%. Se assim for, não vamos conseguir fazer esses eventos, não é? Não sei o que lhe diga, eu estou a pensar nessa questão. Obviamente que... A festa da Senhora dos Remédios, portanto, é Santa Casa da Misericórdia, portanto, com a Comissão de Festas, a desenvolvê-la com o apoio da Câmara, claro que sim. As festas que dizem mais diretamente respeito à Câmara passam pelo São João e pela Vindouro, e nós estamos a fazer tudo no sentido de preparar as coisas minimamente, não podemos avançar com contratos, como é lógico, mas pensar as coisas no que queremos fazer, quer para o São João, quer para a Vindouro, na expectativa de que seja possível fazê-los, mas sinceramente, com os pés bem assentes no chão, se calhar vai ser difícil que haja condições para o fazer, mas resumindo, pensamos nelas, e estamos a criar bases para que se possam fazer se as condições melhorarem, mas não sei, vamos aguardar. Bom, eu espero, eu digo isto com toda a frontalidade. Espero, honestamente, que haja condições tanto para realizar aí a Vindouro, como o São João, como a festa da Nossa Senhora dos Remédios, como também espero que aqui em Vila Franca possa ser realizada a festa do Coleto Encarnado e a Feira de Outubro. A festa do Coleto Encarnado seria a primeira vez que seria realizada após ter sido uma das 7 maravilhas da cultura popular portuguesa. E que, portanto, e que seria também importante, e que lá está, estas festas são,
são de extrema importância também para as regiões e para as autarquias. E a Vindouro, então, acaba por ser... Pronto, pois, aliás, o Ricardo percebe isso melhor do que muita gente que não vive aqui, ou que não é São João da Pesqueira, ou da região, que nada me daria mais gosto no que respeita a festas do que fazer a Vindouro, na qual nós apostamos muito, muito no primeiro ano, e acho que demos um salto muito, muito grande no segundo também, e a tendência e as ideias são muitas e eram muitas para o ano que passou, não foi possível, para este seria ainda mais, portanto seria uma Vindouro o ano passado melhor do que é que foi há 2 anos, e esta seria melhor, portanto, e temos muitas ideias concretizáveis e que queríamos desenvolver, portanto, nada me daria mais gosto do que fazê-la, mas só se houver condições. Claro, isso é o mais importante. E esta é aquela parte mais difícil que uma autarca tem, que é quando, portanto, e perante esta situação de pandemia, tem de, pela primeira vez, decidir, portanto, uma festa que é organizada há não sei quantos anos, que não é realizada. É a mesma coisa, portanto, e para quem esteja aqui a acompanhar, que seja aqui do Conselho de Vila Franca de Xira, é a mesma coisa que a Câmara Municipal de Vila Franca, quando tomou a decisão de não realizar nem o Colete Encarnado, nem a Feira de Outubro, que são as duas grandes festas do Conselho anualmente, teve que haver uma grande coragem para se tomar essa decisão. Aliás, a Feira de Outubro, poder-se-ia realizar, mas num cenário, para quem conhece, portanto, para quem conhece a Feira de Outubro, eu digo assim: a Vindouro é mais ou menos como a Feira de Outubro, ok? Portanto, com muita gente na rua, com muitos comerciantes de rua, com uma vida absolutamente Sim. absolutamente magnífica, não é? E durante aqueles dias, é muita gente a circular. Quando foi para se tomar a decisão de não se realizar aqui a Feira de Outubro, lá está, foi aquela decisão que já todos esperávamos, mas que ninguém queria ouvir, que era que ela não iria ser realizada. Mas lá está, de uma forma responsável, tomou-se a decisão de não se fazer. Este ano também, lá está, tal como aqui não se sabe ainda se vai ser realizado o Colete Encarnado e a Feira de Outubro, aí também, portanto, ainda não se sabe. Eu queria precisamente, eu quando fiz esta pergunta era precisamente para mostrar às pessoas que atualmente vivemos um momento em que é muito difícil planear alguma coisa, Sim. e que se calhar temos aqui que nos reinventar, pensar em alguma coisa, portanto, de alguma forma, se bem que não é fácil, porque quando temos, portanto, para quem não conhece, a Vindouro portanto, é um certame em que todos os produtores de vinho, portanto, do Da Douro, região. de Porqueira e de outras, de outros concelhos de toda a região, estão a fazer a exposição dos seus vinhos, das suas produções, e que leva ao Concelho de São João da Pesqueira quantas pessoas tinha levado, portanto, há 2 anos? Não, sabe, nós não conseguimos fazer, nós não fazemos a contabilização, até porque as entradas são livres e não tem sistema absolutamente nenhum de contagem. De qualquer forma, nós fazemos uma estimativa com base na área e na densidade, ao fim e ao cabo, Exato. das pessoas que preenchem essas áreas. E, portanto, nós estamos a falar portanto, da última vez, nós teríamos cerca de 10 mil pessoas no dia principal. E, portanto, é uma questão de depois fazer contas para os outros 2 dias, um bocadinho menos, mas para um concelho como o nosso é um número significativo. Sim. Estou a falar que o Concelho de São João da Pesqueira tem quantos habitantes, presidente? Olha, nós temos no último censo 7.900 e qualquer coisa habitantes. Obviamente teremos agora um pouco menos,
mas estaremos a falar em cerca de 7.500 habitantes. Pronto. Isto, para se perceber a realidade, só a antiga freguesia do Forte da Casa, que agora está agregada à Póvoa de Santiria, mas só a antiga freguesia do Forte da Casa tem à volta de 16 mil habitantes. Claro. Mas, curiosamente, temos uma área portanto, territorial de 260 quilómetros quadrados, portanto. Exatamente. O Forte da Casa tem 4 quilómetros quadrados. Esta freguesia atualmente da Póvoa de Santiria e Forte da Casa tem 8 quilómetros quadrados, não é? E temos à volta de 50 mil habitantes. Portanto, claro. É um aglomerado bastante grande, com prédios, claro. E tudo claro. Isso. Um cenário completamente diferente daquilo que é. Claro, claro que não é comparável, mas muitas vezes é preciso, portanto, é preciso também explicar isto às pessoas, para perceberem, portanto, aquilo que é uma realidade, que é um concelho, que tem cerca de 7.500 habitantes, mas tem 240 quilómetros quadrados. 160, não é? Portanto, temos agora também aqui o meu tio Filipe, a dar as boas tardes, parabéns pela iniciativa desta conversa, os meus parabéns aos dois por esta bela conversa. Muito bem, obrigado. E como eu não quero... Estamos a chegar ao fim, não é? Já estamos aqui há muito tempo. Há 1h46. 1h47, é verdade. Mas passou rápido, claro. Conversas, quando são agradáveis, são mesmo, claro, mesmo claro. Assim. O meu convidado de quarta-feira dizia-me exatamente o mesmo. E chegámos às 2 horas e tal de conversa. Mas também, pronto, eu não quero estar aqui a amassar muito mais. Presente amanhã também vai participar num programa da Rádio Renascença, não é? Em que vai estar com mais dois presidentes de Câmara. Vou estar nas conversas cruzadas da Rádio Renascença ao meio-dia com o meu colega de Câmara, o Miguel Alves de Caminha, e com o presidente da Associação Comercial do Porto, o Dr. Nuno Botelho. Sim. Portanto, a propósito de temas bastante interessantes, alguns já falamos aqui, a questão do plano de recuperação e resiliência, portanto, a nossa análise, a questão da pandemia também e do desconfinamento, portanto, tem um bocadinho a ver. Obviamente que se falou também na lei eleitoral autárquica, que não podia deixar de ser, estando lá eu, pronto, mas são temas que estão na atualidade, vá lá, e que dizem respeito também aos territórios e aos autarcas. Muito bem, mas aquilo foi gravado, é isso? Não vai ser muito certo? Ah, ok. Não, sim. Sim, sim. Vai passar ao meio-dia e 5, portanto, na Rádio Renascença. Muito bem. E diz aqui a Romeu Aveiga, muitos parabéns, felicidades para os dois e viva São João da Pesqueira. São João da Pesqueira. Obrigado. É mais uma embaixadora. Muito mesmo. Ia-lhe pedir umas notas finais desta entrevista. Não, Ricardo, umas notas finais só para lhe agradecer, de facto, eu não conhecia o Ricardo, eu não conheço o Ricardo há muito tempo, conheço o Ricardo... Há 4 anos, 5 anos. Quando se candidatou? Pois foi, portanto, já não. Mas estamos poucas vezes e de facto, eu gosto muito de perceber que há pessoas que têm origens no concelho e que gostam muito do meu concelho, como o Ricardo, há outras pessoas novas e que sempre que falam no concelho, de facto, gostam muito do concelho. Isso para mim é, de facto, gratificante também. Obrigado pelo convite ao Ricardo, com certeza que teria outras pessoas bem mais interessantes do que eu para entrevistar, mas foi de facto um gosto e portanto disponha sempre que necessitar, e parabéns, obviamente, como o seu pai diz, parabéns pelo programa e pela condução também empática que fez desta conversa. Muito obrigado. Também é um gosto, portanto, um gosto muito grande receber estes feedbacks. Quando ficámos impedidos de fazer uma série de coisas em novembro, okay, iniciei estes ciclos de conversas com vários convidados, portanto, e tenho vindo a ter aqui uma regularidade, portanto, com este à conversa com.
E tem sido de facto bastante, bastante interessante falar com pessoas dos mais diversos quadrantes. Não tinha mais ninguém interessante, porque efetivamente tinha de entrevistar o Presidente de Câmara daquela que também é a minha terra, porque também São João da Pesqueira, apesar de não ter nascido aí, mas São João da Pesqueira também é a minha terra, porque as minhas origens paternas são todas de São João da Pesqueira, portanto eu tinha quase esta, entre aspas, obrigação moral de entrevistar o Presidente de Câmara da minha, daquela que também é a minha terra, por isso foi mesmo um gosto muito grande, e agradeço ter arranjado um espaço na sua agenda para estar aqui à conversa comigo. Portanto, dizer às pessoas, para quem quiser, portanto, isto também hoje foi especial, porque foi em São João da Pesqueira que eu fiz o lançamento do meu livro Falso Impacto. Para quem quiser adquirir o meu livro, faça o favor de entrar em contacto comigo através das minhas redes sociais. Para quem for de São João da Pesqueira, o livro está na biblioteca de São João da Pesqueira itinerante, ok? Porque São João da Pesqueira tem a biblioteca itinerante, e eu já tive a curiosidade de ir ver, está lá para se pedir. Portanto, para quem for de São João da Pesqueira, se quiserem, portanto, e será sempre um gosto receber os vossos comentários. Entretanto, temos aqui um comentário que entra. Eu gosto muito de São João da Pesqueira, são as minhas origens também. A minha avó materna é de Ervedosa do Douro. Obrigada por este bocadinho de conversa tão interessante. Daniel Freitas, muito obrigado por este comentário e por ter assistido. A avó é da minha terra, que eu também sou de Ervedosa do Douro. Exatamente. Entretanto, os nossos à conversa com vão continuar. Portanto, posso-vos dizer que próxima semana vamos ter 3 à conversa com, segunda, quarta e sábado. Segunda-feira estarei à conversa com o ator Vítor de Sousa, um ator que dispensa qualquer tipo de apresentação, portanto vamos estar aqui à conversa, será o 30º à conversa com, portanto, e teremos aqui muita, muita conversa para ter, sobre toda a enorme carreira que o Vítor de Sousa tem, tanto no teatro como na televisão, como no cinema. Portanto, e um grande declamador de poesia. A Romeu Aveiga diz que já tem o dela e que está a ler agora. Depois quero o comentário. Entretanto, quarta-feira estarei à conversa com o Bruno Ferreira. Era para ter estado à conversa com ele há 2 semanas atrás, mas devido a problemas técnicos não foi possível. Vou estar à conversa com ele. Também um homem de terra, ok? Que quer ver Beja a crescer como merece, e é imitador de vozes, fazia as vozes do Contra-Informação, portanto, vamos ter de certeza aqui uma conversa bastante agradável, e entretanto, eu vou ser o convidado de sábado. Meus amigos, para todos, o meu muito obrigado por terem estado aqui connosco, uma muito boa tarde a todos. Antes disso, vou colocar aqui o comentário do Luís Pina, que diz: temos um conterrâneo de São João da Pesqueira a viver em Vila Franca de Xira, jornalista da TV, Marcos Pinto, que daria uma boa Olha, conversa. Exatamente. Olha, Ricardo, aconselho. O Marcos Pinto, uma pessoa fantástica mesmo. Olha, e como tu, eu há pouco referi, de facto, que temos mais pessoas que não vivem aqui, vivem fora e que adoram o conselho, o Marcos Pinto é uma dessas pessoas. O Marcos Pinto, eu sabia que ele era de São João da Pesqueira, mas, meia culpa, eu desconhecia que ele era de Vila Franca, portanto, que ele estava a viver em Vila Franca de Xira. Mas pronto, também com isto a gente vai aprendendo. Mas sim, vou entrar em contacto com ele para ver se eu consigo trazer a um à conversa com. Na quarta-feira estive também com um jornalista da TVI, José Gabriel Quaresma, que é aqui de Vila Franca. Portanto, será de certeza bastante, bastante interessante. Portanto, agora sim, para todos, uma muito boa tarde. Agradeço terem estado aqui connosco. Presidente, muito obrigado. Um abraço. Um grande abraço aí para São João da Pesqueira, e espero que, portanto, esta alteração, é esta alteração da lei autárquica aconteça. Muito obrigado. Obrigado. Um abraço. Obrigado.